Boa tarde aí para a galerinha do meu canal, tudo bem? Vamos fazer uma pequena mudança aqui, diminuir o som pela metade, tirar dois tweets, duas cornetas, dois médio grave, um grave, vai ficar só um. Diminuir aqui o som para ficar mais leve, tá muito pesado. A astrinha tá andando quase arrastando no chão. Vamos fazer uma pequena mudança aqui. Mudar também aqui o painel de modo, vamos eliminar quase tudo aqui. Vai aproveitar aqui só o processador. A fonte vamos por uma menorzinha de 90 amperes. Vamos diminuir, tirar a passafiação, diminuir um pouco aqui. Ok, valeu, obrigado.